Olá, boa tarde para você. Começa agora mais uma edição do Jornal da Record. Os produtos mais usados na pandemia subiram 8,5%. E o presidente Bolsonaro diz na ONU que a prioridade do governo é proteger os recursos naturais do Brasil. Agora, no Jornal da Record. Oferecimento Bradesco. Abra sua conta sem tarifa pelo app. O presidente Bolsonaro chamou de desastrosa a fala do candidato democrata à presidência dos Estados Unidos sobre a Amazônia. Joe Biden disse que poderia pagar 20 bilhões de dólares para que o Brasil pare de destruir a Amazônia. Bolsonaro disse que não vai aceitar suborno. Hoje, na ONU, o presidente reforçou o discurso sobre a cobiça de outros países pelos recursos naturais do Brasil. Rechaço de forma veemente a cobiça internacional sobre a nossa Amazônia. E vamos defendê-la de ações e narrativas que agridam a interesses nacionais. Não podemos aceitar, portanto, que informações falsas e irresponsáveis sirvam de pretexto para a imposição de regras internacionais injustas, que desconsiderem as importantes conquistas ambientais que alcançamos em benefício do Brasil e do mundo. A reforma tributária foi o tema de um debate promovido pela Federação Brasileira de Bancos em conjunto com a CNI, a Confederação Nacional da Indústria. O debate foi entre políticos, economistas e gestores do mercado financeiro. A federação apoia uma reforma ampla com sistema simples, acessível, transparente e sem o aumento da carga tributária. O deputado Marcos Pereira, vice-presidente da Câmara, destacou que a mudança é importante para melhorar o ambiente de negócios no país. Elevar o nível do Brasil, a posição do Brasil nos relatórios de competitividade do Banco Mundial, da OCDE, etc. E, assim, atrair investimentos, não só investimentos internacionais, como investimentos nacionais para gerar emprego e renda. Os produtos mais consumidos durante a pandemia estão mais caros. O aumento foi de 8,5% em média. Boa tarde para você, Camila Busnello. Quais são os produtos? Boa tarde, Janine. Olha, o vilão é o feijão, subiu 45%, o detergente quase 10%. E lembra o papel higiênico que ali no começo da pandemia muita gente estocou? Pois é, aumentou 7,5%. Uma outra informação, hoje o governo de São Paulo formalizou o acordo de compra de 46 milhões de doses da Coronavac, a vacina chinesa produzida em parceria com o Instituto Butantan. O governo pretende começar a vacinar profissionais de saúde no dia 15 de dezembro. Eu volto com você, Janine. E a gente vai torcer para que isso dê certo e que realmente essa vacinação comece até o final do ano. Obrigada, Camila. Bom trabalho para você. Jovens negros participam de um programa online de inclusão no mercado de trabalho. O evento do Ministério Público do Trabalho discutiu agora há pouco como os negros podem ocupar cargos de liderança. Profissionais da Record TV participam do Afropresença como mediadores. O advogado Frederico Wassef virou réu na Lava Jato. Vamos ao Rio de Janeiro com o Felipe Batista. Oi, Felipe, boa tarde para você. Oi, Janine, muito boa tarde. Essa operação investiga o desvio de mais de 4 milhões e meio de reais do Sistema S. É o grupo que engloba SESI, SESC, SENAI e FEComércio. A Justiça Federal aceitou a denúncia contra Frederico Wassef e mais 4 réus. Eles vão responder por peculato e lavagem de dinheiro entre o fim de 2016 e maio de 2017. O Wassef afirmou que estão tentando criminalizar a advocacia no Brasil. Janine. Obrigada, Felipe. Kino, o criador da personagem Mafalda, você lembra dela, né? Morreu aos 88 anos. O cartunista argentino teria sofrido um derrame cerebral nos últimos dias, mas a causa da morte não foi divulgada. A personagem mais famosa do artista é Mafalda, uma menina de 6 anos, questionadora e preocupada com o meio ambiente e também com as injustiças sociais. Bem recente, né? Chega ao fim dessa edição, fica agora com Cidade Alerta. Um bom fim de tarde para você. Se cuidem, minha gente. Se vê amanhã.